Parece que os mesmos erros sempre se repetem. Fala pra aquele bando de otário que tá lá fora. São sempre guerras, mortes. Eu não posso desistir deles, eu tenho esperança neles ainda. Eu vou fazer com que todos os países tenham o mesmo tamanho. Anos e anos observando a humanidade, parece que os mesmos erros sempre se repetem. São sempre guerras, mortes. Esses dias eu estava assistindo um documentário no Olympoflix e olha como é que esses líderes se comportam. В своей агрессивной антироссийской политике Запад перешел всякую грань. America and its allies are not going, let me emphasize, are not going to be intimidated. Are not going to be intimidated. C'est triste, mais c'est triste d'abord pour lui et pour les Brésiliens. 一定要实现，也一定能够实现。 지금 우리 무장력은 그 어떤 위기에도 대응할 철저한 준비가 되어 있으며. Gaia, por que você ainda insiste nesses seres tão tolos? Você não entende? Eu sou a mãe terra, eu preciso que eles evoluam. Tá, mas o que você fez para eles melhorarem? Não é possível que nada tenha funcionado. Deixa eu pensar. Pompeia, peste bubônica, gripe espanhola, aquecimento global. Realmente não é de hoje que eu tento colocar ordem nessa terra. Você quer dizimar a humanidade ou melhorá-la? Ele já tem muitos problemas que não vão ser resolvidos com mortes em massa. E entre esses problemas estão desigualdade social, morte, violência, fome. E se você começasse ajudando a desigualdade? Boa ideia! Tantas pessoas que sofrem com o abuso do poder dos governos. É esse choque que eles precisam. O fim das nações injustas. Então o que você vai fazer? Eu vou fazer com que todos os países tenham o mesmo tamanho. Essa eu quero ouvir, vou lá pegar pipoca. Alexa, qual seria o tamanho dos países se todos eles tivessem a mesma extensão territorial? Todos os países teriam aproximadamente 700 mil quilômetros quadrados. Isso é quase o tamanho da Zâmbia. Nada mal. Gaia, infelizmente, esse tipo de divisão não é recomendado por várias razões. Dentre elas, desordem social, caos, má distribuição, entre outros. Deseja continuar? Ai, ainda bem que você tá aqui. O que aconteceu? É o Zeus. Tá tendo aquele surto de novo. Ai, eu não acredito. Vou matar esse cara. Senhor presidente? Presidente? Tá tentando ser demitida? Perdão, senhor, mas eu tô com completo caos lá fora e eu realmente preciso que você veja as notícias. E por que meu 4G não tá funcionando? Espera. A situação está crítica em todo o país. Cidadãos vão às ruas se manifestar por não ter onde ocupar. Uma hipótese do que pode estar acontecendo é o encurtamento das fronteiras estadunidenses. Especialistas dizem que isso pode não ser um problema nacional, mas sim mundial. O que você vai fazer agora, presidente? Eu vou tomar um uísque bem forte. Acho que eu vou ter que correr. O mundo está enfrentando o que está sendo chamado de maldição divina. Todos os países, incluindo os maiores do mundo, estão com a mesma extensão territorial. Repetindo, todos os países estão com a mesma extensão territorial. O presidente da Rússia, Vladimir Putin, já anunciou que vai invadir os países vizinhos para recuperar sua extensão antiga. O mundo se encontra numa situação muito difícil, e nós também não somos exceção. Eu, como presidente da Rússia, vou fazer de tudo para com que o meu país volte ao seu estado original,
E não importa o que estiver no nosso caminho. Vamos conquistar a força. Meu ditador! Além da Rússia, outros países também estão tentando recuperar seu território diante da catástrofe. Presentes alertas sobre possíveis invasões e orientam a população a ficar em casa. Os russos já invadiram a Letônia, a Lituânia e a Bielorrússia. Só os deuses sabem o que está por vir. Na Coreia do Norte, não foi diferente. Kim Jong-un fez pronunciamento oficial agora há pouco. Estamos avisando com antecedência que se o povo da Coreia do Sul não se render pacificamente, teremos que invadir à força. Corta! Tá bom? Foi ótimo, parabéns. Cara, eu tô louco pra saber por que você tá aqui. Você tem 15 minutos pra me falar o que você quer. Presidente, mas como general do exército, temo que não será possível comunicá-lo em apenas 15 minutos, senhor. Agora já são 14. Bem, devido a eventos catastróficos gerados pelo encurtamento das fronteiras, além de muitos cidadãos perderem suas casas... Cara, só vai direto ao ponto. Bem, acontece que Putin não está satisfeito com os 10 países que ele invadiu e agora ele quer invadir o território americano, senhor. E? Acontece que o exército está enfraquecido, senhor. Tá, mas conserta isso. Acredito que seja 100% de chance. Tu tá maluco? 100% de chance? Tu tá falando pra mim, presidente dos Estados Unidos, que o meu povo vai ser invadido por um bando de vodka? Tu tá louco? Senhor, talvez Putin mude de ideia no meio do caminho, mas a chance é de 99,81%. Aí, ó, já não é 100%, você já tá errado nisso. Cara, faz o seguinte, fala pra aquele bando de otário que tá lá fora, que é 60% e toca o barco. E ó... Seu tempo aqui na minha sala já acabou. Vai, vai! Não! Inúteis! Onde que tava você? Eu fiquei horas te procurando. Eu tava aqui vendo seu plano dar super errado. Quê? Não, impossível. Tava no piloto automático. O que aconteceu enquanto tava fora? Ah, os humanos começaram a matar uns aos outros e foi isso. Ai, que ódio. Por que isso sempre acontece? Eu já falei pra você desistir desses mortais. Eu não posso desistir deles, eu tenho esperança neles ainda. O que eu vi, por enquanto, foi pessoas egoístas e guerras. Sabe, em meio a todo o caos que eu causei, toda a violência que aumentou, a sede de poder também, ainda houveram pessoas que só queriam um lar em um momento de paz. E elas ficaram juntas nos momentos difíceis. O que você vai fazer? Eu vou deixar que as pessoas boas espalhem o bem. Tudo que elas tocam cura, e acho que é isso que é necessário.